chegando aqui no Y. Então, se você ir direto, vai a Vila o quê? Reislândia. Vila Reislândia. Entrando aqui à nossa esquerda, você vai para o Alto Alegre. Vamos lá conhecer a Vila Reislândia. Região do Paredão, município do Alto Alegre. Olha aí, pessoal, um pouquinho da nossa floresta. Tá aí, a primeira vez também que eu venho para essa região aqui. Já passei bastante pelo Alto Alegre, mas a região dessa vila aqui, a região do Paredão, primeira vez. Estou conhecendo aqui junto com vocês. Você pode cavar pouca coisa, já tem água. Aí, pessoal, uma floresta aí só de najá. Pra quem não conhece aí, ó, uma palmeira que parece muito com a palmeira do babaçu. O coco também parece com o coco do babaçu, só que é bem menor. Uma floresta de najá. Essa região aqui do Paredão é muito bonita, pessoal. Ora você tem floresta, ora tem floresta de najá, ora tem um lavrado que é a savana. Muito legal. Bioma bem diversificado. Vocês veem aí, pessoal, não é capim plantado, é a transição entre o lavrado e floresta. Aí que belas plantas florando.
perigosa, mas bonita. Então, muita atenção quando você vir para a região do Paredão. E aí, para onde é que vai? Acho que deve ser para cá. Chegamos aqui, pessoal, numa rotatória. Ali vai não sei para onde. Nós vamos acompanhar o asfalto. Se vamos chegar na via, só Deus sabe. Vamos lá descobrir com a gente. Eita. Chegou, só que a ponte não chegou. Ponte de madeira. O nome de Garapé não existe, não tem aqui. Região de serra aí, ó. Região do Paredão, serra pra todo lado. Então tá aí. Maravilha. Agora uma curva. Curva em descida. Dela, outra curva fechada. Chegando aí na vila. Será que é a vila? Então, 46 quilômetros depois da entrada do Alto Alegre, chegamos aqui na Vila Reislândia. Geralmente esse quebra-mola é feito pelo povo da comunidade. É, Paredão, Escritório de Atendimento Comunidade Paredão. Ai, bem grande. Tá aí a vila, transporte escolar. Uma caminha. A escola aí, ó. Pessoal, Vila Reislândia. É bem grande.
bem estruturada. É um posto de saúde aí, ó. Vila Distância é uma vila grande, pessoal. Tem uma estrutura boa. E dá de observar aqui que ela serve também como base para o garimpo. Conhecer a Vila Reislândia aí, pessoal, deixa o seu like, seu comentário, você que é daqui da vila. Então, alguns pediram lá no canal pra vir mostrar a vila, então estamos aqui. A principal onde? É pra cá? Acho que é aqui na vila. É isso aí, meus amigos, essa foi a nossa apresentação da Vila Reislândia. Se você gostou, deixa aí o seu like, compartilhe com os colegas via Facebook, WhatsApp. E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe os seus comentários. E até o próximo, nosso próximo encontro agora vai ser conhecer o Alto Alegre. Temos um vídeo do Alto Alegre, mas só passando por frente. Hoje vamos adentrar, vamos fazer um tour dentro do município de Alto Alegre. Vamos lá, Alto Alegre?